é cavalo de varão. Bom dia, amantes da marcha picada. Ara Cibele Fraga, localizado em Simão Dias, Sergipe, semeando a marcha picada para todo o Brasil, faz o vídeo do mestre do Alto Alegre. O mestre do Alto Alegre é um garanhão registrado no Mangalaga Marchador, com 6 anos de idade, um verdadeiro cavalo de patrão para quem adora fazer suas belíssimas cavalgadas. Observe a morfologia expressiva que ele tem. Animal bonito, forte, diferente, genuíno de marcha picada. Show de cavalo para quem adora fazer suas belíssimas cavalgadas.